Nós estamos aqui na Praça Silva Neto, nós encontramos o pessoal da Faculdade Pitágoras, do Núcleo de Práticas Jurídicas, alunos do oitavo período que já estão estagiando. A meu lado a professora Tácita, ela que é a nossa coordenadora desse projeto. E vamos conversar sobre esse trabalho que eles estão fazendo aqui de consultas jurídicas gratuitas para a comunidade macabalense. Professora, como é que funciona esse projeto de vocês? Bom, o Núcleo de Práticas Jurídicas, ele faz parte, né, da grade curricular dos nossos alunos, onde eles, a partir das cadeiras de estágio, eles têm que prestar esse trabalho, né? Voltado sempre à questão social, a gente faz o atendimento jurídico gratuito a pessoas de baixa renda. Esses atendimentos, eles podem ou não virar um processo, a depender da demanda, mas toda a consultoria é realizada pelos nossos estagiários, com a supervisão dos advogados, doutora Sara e eu também, que sou advogada. E a partir de então a gente vai dar início a esse projeto, né? A gente está com esse trabalho hoje de divulgação e já de consultas, e a partir do próximo ano o NPJ vai estar em pleno atendimento. Então, as pessoas que estão em casa, que precisam desse atendimento, né, não tem condições de pagar um advogado, nem tem acesso, por exemplo, à Defensoria Pública, são poucos defensores, pode procurar vocês onde aqui em Bacabal? O nosso NPJ ele funciona no anexo, né, do prédio da Pitágoras, então a gente ali na BR, logo, é fácil de identificação. Na BR você encontra a Pitágoras, o prédio ao lado que é o nosso anexo é o nosso núcleo de práticas jurídicas. Então você que está precisando de uma consultoria jurídica, você vem aqui para o pessoal da Pitágoras, Sra. Tácita, coordena esse projeto e você será bem atendido, será a orientação necessária para o seu caso.